Oi, gente, cá estou eu com mais um vídeo para este canal. Se você ainda não me conhece, meu nome é Elaine Oliveira. Neste canal, compartilho vlogs diários com a minha família. Sou mãe de 4 crianças maravilhosas. E também tem dias que eu sento aqui para conversar com vocês. E esse é um desses vídeos. Então, já clica em gostei no começo do vídeo, se inscreve no canal, comenta e me segue nesse Instagram que está aparecendo aí na tela, que eu compartilho tudo em primeira mão por lá. E tem conteúdos que são exclusivos do Instagram. Então, já me segue lá. Gente, o que eu ia falar primeiro? Tô com a voz anasalada, tô com o nariz assim e eu não posso usar nada no nariz. Não sei se vocês sabem, mas na gestação não pode usar nem o soro, não pode usar aqui sorinho, essas coisas, nada. Então, se o seu nariz tá tampado, você tem que aguentar. E ele tá tampado porque deu picos aqui, né? Um dia tava muito calor, aí no outro dia choveu, deu uma esfriada e o corpo... Não tem corpo que aguente, né? Principalmente da gravidinha aqui. Vamos lá, então, gente. Separei algumas perguntinhas que vocês deixaram pra mim lá na caixinha do Instagram. E vamos responder agora. A Lucilene falou que está em oração por mim, por minha família. Amém, minha querida. O que você pode fazer de mais precioso por mim nesse momento? Hoje eu vivo da misericórdia de Deus. Porque a medicina não pode fazer nada por mim. Literalmente. Literalmente. A Li Busato perguntou de quantas semanas eu estou. Estou de 34 semanas no momento. É uma criança, ela, para ela não ser considerada prematura, ela tem que nascer a partir das 37 semanas. Então, para Yasmin não ser prematura, ela tem que nascer depois das 37 semanas. E ainda assim, existem crianças que nascem com 37 semanas e elas não estão prontas para nascer, né? Por isso que eles indicam a cesariana a partir das 39 semanas. Só antes, se tiver alguma intercorrência. A Bianca Marina falou, a mulher pode ter quanta cesariana? Bom, a cesárea é uma cirurgia, né, grande, de grande porte. E essa questão de quantidade, o seu médico que vai dizer. Claro que ficar passando por cirurgia direto não é legal, né? Mas a gente sabe que se precisa, vai ter que fazer. E Deus abençoando, dá tudo certo. Então, eu conheço algumas mulheres que têm mais de 7 cesáreas. Sério. Olha, a Estefânia Rosa falou, você já sabe se vai dar pra amamentar fazendo tratamento pro ciático? Gente, eu vi que tem algumas pessoas que estão perguntando isso, achei até um pouco ansiosas, né? Olha, eu quero sair do hospital já tomando remédios pro nervo ciático. Quando você não tá bem, você não oferece inteira pra sua família. Então, nessa fase que eu tô, eu não consigo ser a esposa do Jefferson. É como se eu fosse a... Ele não fala nada disso, gente, mas assim, é como se... Eu tô numa fase da vida que ele tem que me carregar, entendeu? Então, não consigo ser a esposa do Jefferson, não consigo ser uma mãe completa para os meus filhos, porque as minhas limitações me impedem de ser a Elaine. Eu não consigo ser a Elaine completa. Então, eu vejo que tem mulheres que abrem mão do seu bem-estar para se oferecer completo para sua família em prol de, ah, nossa, tem que amamentar e tal. Eu amamentar, eu quero amamentar, sim, é o mais saudável pra criança. Amamentei meus 3 filhos, o Ethan parou muito antes porque ele tinha problema, que não, toda vez que ia mamar ele chorava, ele odiava, e eu acho que, né, foi por conta do problema dele. E assim, esse discurso, eu tô no quarto filho, se fosse no primeiro eu tava ferrada, porque aí eu tava com nervo ciático inflamado, eu ainda ia sentir culpa porque, ah, você tem que amamentar. E assim, se tiver a possibilidade de eu tomar os remédios e poder amamentar, eu farei. Se não tiver essa possibilidade, eu comprarei a fórmula e farei meu tratamento. Porque eu não sou Elaine com essa dor. Eu não consigo ser Elaine. Quantas vezes eu tô assim, por favor, pega alguma coisa pra mim. E aí a dor tá tão grande, aí a pessoa fala, quê? Eu falo, por favor, pega alguma coisa. Eu odeio ser essa pessoa. Eu odeio não ter paciência pra pedir as coisas, mas ter que repetir uma coisa, sabe? Com dor. Gente, só vai entender quem passou por um parto normal. Às vezes você tá ali no meio do parto, sentindo uma dor absurda, e aí as pessoas começam a conversar no seu ouvido, você fala, cala a boca, por favor. E, gente, não é você. Você, no seu estado normal, você não é a pessoa que vai mandar ninguém, a pessoa calar a boca. Você não é aquela pessoa que às vezes não vai querer que alguém toque. Não me toca. Às vezes você é a pessoa mais carinhosa do mundo. Mas quando você tá num estado de dor profundo, você muda, muda. Simplesmente não dá pra reconhecer. Então, eu não consigo ser... Eu tô numa fase que eu não sou eu. Não sou eu por completo, eu tento.
Tô dando o meu melhor. Deus sabe. Todos os dias eu levanto pedindo a Deus para que eu consiga ser um pouco do que a Elaine quer ser. Mas eu sei que eu não tô sendo, porque é impossível ser sentindo uma dor constante. Então, em momentos que eu tô assim, sem paciência, eu falo, pega ela, por favor, não sei o que. Eu falo, calma, Elaine, calma. Mas eu lembro que eu falei aquilo ali, não foi eu falando, foi a minha dor falando por mim. E ter que repetir pra alguém alcançar alguma coisa pra mim, sentindo uma dor, é terrível. Então, assim, quando a Yasmin nascer, eu quero já começar o tratamento do nervo ciático. Ah, passar por ortopedista, passar por remédio, injeção, fisioterapia, ou tudo que eu puder fazer pra melhorar, eu vou fazer. E se nesse tratamento o médico falar, olha, você não pode amamentar, eu falar, tudo bem, eu dou fórmula, mas eu quero estar bem. Por quê? Porque eu estando bem, eu vou conseguir ser uma mãe boa pra Yasmin. Eu oferecer uma mamadeira pra ela estando bem, eu vou conseguir oferecer a mãe pra Yasmin, eu vou conseguir ser a mãe completa da Mariana, do Ethan, da Olivia e a esposa do Jefferson. Agora não adianta nada eu querer dar uma de machona e falar, eu aguento, eu vou sentir dor, eu vou ficar mancando, eu vou ficar andando encurvada dentro de casa, mas eu não abro mão de amamentar minha filha. E aí eu vou oferecer uma mulher dilacerada, uma mulher que tá sofrendo, uma mulher que vai entrar em depressão provavelmente, que não vai, além de estar... Tem que levantar de madrugada. Eu fico pensando na possibilidade que toda vez que eu tenho que levantar pra fazer xixi, é muito ruim. Porque você tá numa posição de repouso por muito tempo. Então eu levanto, eu não consigo andar. Eu vou segurando as coisas pra conseguir fazer xixi. Muitas vezes eu não consigo chegar no banheiro pra fazer xixi. Eu saio vazando pela casa e aí depois eu pego um pano e vem passando com o meu pé, ou às vezes meu esposo limpa. Só pra vocês entenderem o nível. Então, assim, eu tô pensando na possibilidade de colocar fralda pra eu não precisar levantar pra fazer xixi. Porque na gravidez, aperta a bexiga e a gente tende a ir mais no banheiro. Então, eu nem tô bebendo água antes de dormir pra não dar muita vontade de fazer xixi. E ainda assim, né, eu tô passando por isso. Então eu fico imaginando, eu com nervo ciático inflamado, levantando de madrugada pra amamentar a Yasmin. Toda entrevada, mas dando o que todo mundo diz que é o melhor. Que se lasque a mulher. Importante é a criança. Quando eu tava lá na ultrassom da Yasmin, eu falei assim, olha, eu não gosto de estar tomando remédio pra dor. Porque eu sei que faz mal pro fígado. Aí ela falou assim, ah, mas esse remédio que você tá tomando não tem restrição. Você pode tomar paracetamol, dipirona, não vai fazer mal pro bebê. Eu falei, realmente, vai fazer mal só pra mim. Aí ela pegou e deu um sorrisinho. Só pra você. E aí eu fiquei assim um pouco chateada, porque a maternidade, você tem que sim fazer o melhor pelos seus filhos. Mas essa questão de se, né, esquecer... Tá muito errado. A maioria das mulheres que se esqueceram pra tornar-se só mãe, elas estão oferecendo uma mãe fragmentada. Elas estão oferecendo um lixo de mãe, porque elas viraram, elas fizeram elas como um lixo, né? E elas acham que tá sendo mó guerreira. Mas até as crianças sentem quando a mãe não tá bem, não tá contente, não tá feliz. A Ana Alencar perguntou se eu continuo fazendo terapia. Olha, eu tinha parado a terapia porque a parte do meu tratamento tinha sido concluída, mas eu tô pensando em voltar porque... Tô bem deprimida por conta dessa enfermidade que eu tô enfrentando. A Vânia falou, você já fez o teste pra saber se o Ethan curou da alergia do leite? Não, mas eu pretendo fazer em janeiro. Eu tenho plano de saúde, os médicos, eles vão entrar de recesso agora. Mas esse médico aí da alergia, ele nem cobre pelo plano de saúde. Então, assim, vai ser mais por economizar um dinheirinho. Vou ter que fazer a consulta em janeiro pra poder fazer esses testes aí. Então, eu vou deixar pra janeiro. Agora esse mês, assim, tá um pouco apertado. Então, tenho as sessões de fonoaudiólogo da Olivia, tenho os meus exames que eu tô fazendo, que eu tô pagando alguns. Então, eu vou deixar pra fazer em janeiro esse teste do Ita. Porque se for fazer pelo SUS, gente, demora demais. Então, eu prefiro fazer, né, economizar um dinheiro e fazer pelo particular e conseguir mais rápido. Fora que pelo SUS você tem que passar por um monte de coisa pra você conseguir esse exame. Um monte de coisa que eu falo. E 7 horas da manhã, ficar lá até 1 da tarde, aí voltar no outro dia, aí voltar de novo e ficar, tipo, você praticamente implora pra dar um exame. Eu vi um pessoal vindo comentar nos meus vídeos falando assim,
Ai, eu vou te denunciar no conselho porque você não leva seus filhos para fazer no neuropediatra e não sei mais o quê. Gente, eu não sei se vocês sabem, mas se o conselho exigir isso de uma mãe, ele tem que dar um jeito de conseguir. E tem um monte de mãe que tem filho autista que tá na fila do SUS para conseguir tratamento. Um monte. E não consegue esse tratamento. As mães interessadas nesse tratamento. Agora imagina o conselho ir na casa de uma mãe, porque você colocou na sua cabeça que o filho dela tem problema porque o filho dela não é igual ao seu. Graças a Deus, minhas filhas, elas são bem. Minhas filhas e meu filho são bem acompanhados. Ganha desconto. Mãe, eu pedi desculpa pra ele, mãe. Mãe, eu pedi desculpa, mas ele não desculpou. Filho, ele não tá entendendo, mas. Isso bateu ouro, pai. Mãe, isso bateu ouro. Aí, ó. Tem que tomar mais cuidado, Mariana. Esse é seu irmãozinho. Mãe. Arranhou aqui, ó. Mas eu tava brincando com o Ito. Eu não tava brincando com o Ito. Entendeu? Tá bom. Volta lá pra brincar com a Olivia que eu vou ficar com ele, tá bom? Vou terminar de responder as perguntas, não sei onde que eu parei. Mas enfim, eu tenho um plano de saúde que ele não é muito bom. Porque é tipo assim, ele é bom porque tem umas coisas que as vantagens tem, mas eu pago tipo baratinho nele. E aí acaba que eu consigo desconto em consulta com o especialista. Mas não cobre o tipo super especialistas e tal. Fora que algumas consultas tendem a demorar, tipo, eu fui marcar a consulta com vascular um mês antes. Então, esse plano meu não é tão bom. Porém, o Jefferson vai incluir as crianças no. E eu também. No plano de saúde do trabalho dele. Então, ele tá trabalhando numa empresa que a partir do. Desse mês, agora, final desse mês, vai poder incluir Unimed. Então, vamos ter plano de saúde Unimed, graças a Deus, pela empresa do meu esposo. E aí, muita coisa vai melhorar. Vou conseguir levar o Ethan, vou conseguir levar as meninas pra fazer tratamento nos profissionais mais caros, assim, mais renomado, porque a Unimed cobre, né? Por enquanto, eu tô pagando as consultas com o descontinho do plano de saúde que eu tenho. E eu também vou entrar nesse plano, mas infelizmente ele não cobre parto, porque tem aquela carência. Você tem que entrar no plano e não pode estar grávida, entendeu? Aí dá a carência de tantos meses, aí você consegue toda a cobertura do parto. Infelizmente, eu tava sem um plano completo quando eu engravidei. Como, se eu tivesse planejado, eu teria começado a pagar o plano, sabe? Se eu falasse assim com meu esposo: amor, vamos tentar o quarto bebê? Ah, vamos. Então, vamos tentar daqui 2 meses. Aí a gente já começa a pagar um plano e tal. Nem que fosse só pra mim, né, gente? Pra poder cobrir, mas não deu. E aí a pergunta que muita gente perguntou: se eu vou tentar normal ou cesárea. Vocês sabem que eu ia tentar fazer o parto domiciliar, que custava R$ 5.000. Mas aí, tipo assim, o Jefferson ia economizar pra conseguir levantar esse dinheiro. Se o parto custasse isso ainda, custa muito mais que isso. O domiciliar é barato em vista dos partos aqui. Então eu tô fazendo acompanhamento pelo SUS, mas alguns exames eu pago, porque o SUS não cobre, ou se eu for fazer pelo SUS demora muito pra conseguir. E aí a minha preocupação com a Yasmin e comigo, né, faz com que eu procure pagar. Assim, eu não quero mais, não tenho, pretendo fazer parto normal. Tipo, nem me passa pela cabeça. Que eu fico imaginando eu fazendo força, sentindo duas dores ao mesmo tempo: nervo ciático e a dor do parto. Juntas, sabe? Já me dá, chega a me dar uma agonia. Segunda coisa é que no meu pós-parto normal eu fiquei muito mal, né? Perdi bastante sangue, fiquei com fraqueza. E aí tive hemorroida. Fiquei uns 8 dias sentindo muita dor pra sentar, pra levantar. Já contei pra vocês os detalhes, né? Então, assim, o pós-parto normal, ele é mais difícil pra mim. E aí, o que acontece? A cesariana, quando você vai pra casa, eles te dão um monte de remédio pra você tomar. Eles te dão antibiótico e te dão anti-inflamatório. Te dão um monte de remédio, vitamina. E aí, eu tô pensando naqueles remédios. Sério, eu fico sonhando com a hora que eu vou poder tomar um anti-inflamatório. Eu sei que ele não vai resolver sozinho, por isso que eu vou fazer tratamento também com osteopata, fisioterapeuta e tudo. Mas o remédio, ele é importante também, sabe? E aí eu quero cesariana. E aí eu já conversei lá no SUS. Aqui você pode escolher, graças a Deus, mesmo pelo SUS, se você quer parto normal ou cesariana. Eu falei que eu quero cesariana. E aí a médica falou que eu só posso fazer cesariana pelo SUS a partir de 39 semanas. E isso me deu assim... Só 39 semanas.
Então, provavelmente, pode ser que eu faça só 39 semanas, sim. Mas se eu conseguir ver um médico, né? Um preço, enfim, economizar. Mas se eu consigo pagar um médico por fora e esse médico avaliar, né? A ultrassom da Yasmin e tal. E ver que dá pra fazer o parto antes, eu quero fazer o parto antes. Mas ele falar que não dá também, aí eu espero, né? Tem que esperar. O importante é a Yasmin vir bem. Mas se ela puder vir bem e antes, seria muito bom, porque eu tô sofrendo bastante. É, uma coisa assim que pode acontecer também é que eu tô pedindo ultrassom por conta própria. Então, eu vou fazer uma ultrassom agora, no começo de janeiro, pra ver como é que tá a placenta, pra ver como é que tá o líquido. Se eu tiver alguma intercorrência na ultrassom, daí o SUS adianta o parto também. Mas eu não tô desejando que isso aconteça não, gente. Eu só tô fazendo isso pra prevenir. Sabe? Porque como eu tomei essa injeção de corticoide, pode ser que a criança, a placenta amadureça muito, né? Teve uma colega minha que a placenta ficou velha, né? Não sei se é assim que fala. E ela teve que fazer o parto antes. Então eu tô fazendo os exames por fora, porque pelo SUS fica muito limitado, sabe? Então, se fosse pelo SUS, eu nunca teria descoberto o probleminha que deu na Yasmin. É, não teria feito esses ecocardiograma, que gastei, sabe? Então... É, eu vou fazer isso, mas a minha objetivo é que seja cesárea mesmo, uma cesárea agendada e tá quebrando muito meu preconceito, sabe? Às vezes eu tinha muito preconceito com a cesariana, mas hoje, mesmo a cesariana sendo cirurgia, o parto normal seja sendo melhor, eu quero muito fazer cesariana. Então, assim, já mudei de ideia sobre alguns aspectos, principalmente por conta dos problemas que eu tô enfrentando. Às vezes, gente, você escuta, né? Porque tem todo um serviço... Ô, Mariana, não grita aqui, não! O Ita tá bem aqui. É, às vezes tem toda uma indústria por trás do parto normal, né? Hoje. Também. Da cesariana também. Então tem dos dois lados. Tem a cesariana, que os médicos forçam pra poder ter horário marcado e eles poderem curtir o feriado. Mas também tem o povo do parto normal, que é tudo da parto normal. Tudo da parto normal... E é uma coisa que eu escutava assim, fulano falava, ah, Elaine, eu fiz cesariana porque minha pressão tava alta. E às vezes eu escutava as mulheres falando, não, isso daí é mentira de médico, você pode sim ter o seu filho de parto normal, mesmo pressão estando alta. Aí às vezes a mulher falava, ah, Elaine, eu tive que optar pela cesárea porque aconteceu isso e aquilo. E eu via muita gente desmentindo, sabe, falar, é mentira e tal. Hoje, na condição que eu estou, que a fisioterapeuta falou que é melhor eu ter um parto cesárea, hoje eu entendo, entendeu? Hoje eu entendo. E quando alguém me fala, ah, isso daí é mentira, isso é, ó, caô, é, faz o parto normal e tal. Eu sei o que eu tô passando, eu sei o quanto meus músculos estão fragilizados, eu sei o quanto eu posso ferrar com o meu assoalho pélvico fazendo um parto normal. Então, assim, eu sei na pele o que eu tô sentindo. E graças a Deus que eu estou no quarto filho, então essas opiniões, elas não têm poder sobre mim. Pra me deixar mal. Mas quando eu tava na primeira filha, nossa, eu me senti um lixo. Eu lembro que quando eu marquei a cesariana da Mariana, eu fui chorando no caminho de ida e de volta. Então, assim, eu lembro que escorria as lágrimas, sabe? Eu assisti aquele documentário Renascimento do Parto, e lá falava muito que o parto normal era, né? O quanto o parto normal era importante, o quanto que a cesárea era cruel, né? E aí eu fui chorando na ida, eu fui chorando na volta. Assim, porque eu tive que ir em casa buscar a bolsa maternidade e depois voltar. E aí, quando chegou da Olivia, novamente, eu marquei a cesárea e eu fiquei muito mal, sabe? Fiz a cesárea me sentindo muito culpada. Então, no Twitter, eu tava decidida. Cara, eu vou ter o parto normal, não quero nem saber. Eu assisti uma live minha esses dias, tipo, eu tava encantada. Era o meu sonho, meu objetivo de vida. E Deus realizou, sabe? Deus falou, vou deixar essa menina realizar esse sonho. Tem gente que tem esse objetivo de sonho e não consegue. Deus ainda permitiu que eu realizasse. E quando eu realizei o sonho, eu vi que era ilusão. Que o maior, né, coisa mais importante não é o parto. É que um parto normal, assim, me caiu com minhas expectativas no sentido assim, ah, não, tal. É, pra mim, assim, o parto importante é aquele que a criança nasce viva com saúde e a mãe também tá viva com saúde. Deu normal, glória a Deus. Deu, foi por cesárea, glória a Deus. Importante é ter o meu filho. Então, vai surgir, ou surge, já tá surgindo comentários. Ai, que absurdo optar pela cesárea, que absurdo falar que vai dar fórmula se não puder fazer o tratamento, tomar remédio.
que absurdo isso, que absurdo aquilo. E eu simplesmente tô no quarto filho e falo, graças a Deus que isso, essa culpa não me pertence mais. Graças a Deus. E eu, se eu puder, né, falar pelo menos com a mãezinha nesse momento, eu falo, não se culpe. Você tem que estar bem para oferecer o seu melhor. Se você não estiver bem, você não consegue oferecer o seu melhor. Agora eu vou encerrar o vídeo, que eu vou colocar o item para dormir. Eu já tinha colocado ele para dormir, gente, mas ele não quis, né? Não quis dormir. Não quis. Daí eu tirei ele lá do berço. Achei que ele tava com calor. Aí eu coloquei o ventilador, ele não quis. Não quis. Comeu já, né? Como é que é comer? Comeu e depois não quis dormir. Não, mas então vamos dar tchau. Clica no gostei. Se inscreve aqui embaixo. Tchau. Tô passado e vou pra trás. Estou vivendo o novo de Deus. Minha vez.